Houve uma altura, não há muito tempo, em que nós vivíamos num mundo encantado, cheio de bonitos palácios e de grandes festas. Estávamos no ano de 1916 e o meu filho, Nicolau, era o czar da Rússia Imperial. Estávamos a festejar os 300 anos do reinado da nossa família. E nessa noite, ninguém brilhou tanto como a nossa querida Anastásia, a minha neta mais nova. Ela implorou-me para eu não regressar a Paris. Por isso, mandei fazer uma prenda muito especial para tornar a separação mais fácil. Para mim, é uma caixa de joias. Dimitri, devia estar na cozinha. Olha. É a canção de embalar. Podes ouvi-la à noite, antes de adormecer, e fingir que sou eu a cantar. Lá ao longe, em Paris, esta canção relembro. Voltarás para mim uma vez em dezembro. Vê o que está escrito. Juntas em Paris. Sério? Oh, vozinha!